Fala aí, rapaziada, como é que vocês estão? Tranquilidade, meus manos. Leponzeira aqui pra mais um videozão insano de Free Fire com vocês. E, tropa, dessa vez eu coloquei alguns diamantes nessa conta, mais especificamente 15.028 diamantes pra gente estar zerando absolutamente todos os eventos. É isso mesmo, rapaziada. Aqui no servidorzinho brasileiro chegou muita coisa top, só skin baixada. Vamos tá pegando muita coisa braba com vocês. Tentar zerar os outros novos eventos também, pegar os eventos de recarga. Enfim, rapaziada, esse videozinho daqui, mano, vou tá gemando essa conta pra dar pra um de vocês. Então, quem quiser ganhar a continha, já assiste esse vídeo até o final. Lembra de responder todas as perguntas que eu vou tá fazendo durante esse vídeo. Confere se você já deixou o likezão e se você tá inscrito no canal, mano. Porque só aparece pra mim os comentários de quem deixou o like e de quem é inscrito. Às vezes você tá comentando, quer participar, ter a sua conta tunada pelo mito. Porém, rapaziada, você esqueceu de deixar o like ou não é inscrito do canal ainda, aí seu comentário não aparece pra mim e você nem sequer tem a chance, mano. Então confere aí, não marca bobeira. Tropa, lá no meu Instagram também vou estar soltando alguns codiguins, mandando recarga e conversando com geral, mano. Quem quiser jogar com mito, dá uma passadinha lá no meu Insta, manda uma mensagem pra mim no @nepon.ff. Cara, batemos recentemente mais de 150 mil seguidores por lá, tô pra fazer um sorteio cabuloso pra vocês. Então quem quiser ficar por dentro, dá uma passadinha por lá, não esquece. E tropa, aqui na descrição desse vídeo também, vou deixar o meu último vídeo gastando diamantes em uma conta level 1 do Free Fire. Mano, zerei o novo passe de elite, ainda não selecionei uma pessoa dos comentários daquele vídeo pra tá dando a continha. Então se você quiser ganhar a conta ou ser tunado pelo mito, só assistir o videozinho completo, deixa um comentário aí também. E enfim, rapaziada, agora sim, mano, sem mais enrolações, vamos começar aqui já daquele jeito, pegando recarguinha Acumulai Johnson, mano. Ó, por aqui chuvazinha de ticket e aqui também, rapaziada, ó, eventinho de recarga, mano. Por um diamante a gente ganhou ali um ticketzinho de incubadora. E aqui, rapaziada, ganhamos uma panela Hip Hop Face, mano. Eu nunca nem vi essa panela, não entendi muito bem essa temática. Mas enfim, comenta aí pra mim uma notinha de 0 a 10 que vocês dão pra essa panela aqui, mano. Eu acho que esse cara aqui é algum youtuber, mano. Eu não tenho muita certeza não. Enfim, vamos passar pra frente então, porque hoje eu quero começar já testando o novo Royalezinho, meu parceiro. Aqui aparentemente a gente deve ter que tirar duas skins. Eu vou escolher pra tirar, ó, essa skin da cabeça de sabonete. E eu vou tirar também, deixa eu pensar, ó, o pacotezinho da Gada, né, rapaziada? Esse pacotezinho da Gada não é muito do bom. Vamos começar aqui, ó, girozinho de 99 diamantes. A Garina não pega leve nem quando é evento novo. É mais ou menos, mano. Aqui até que parece que não tem tantas skins ruins não, né, tropa? Só skin diferenciada, mano, só pacote baixado. Vamos aproveitar pra pegar tudo. E, rapaziada, comenta pra mim, mano, o que vocês acharam desse Royalezinho diferente da Garina, mano? Vocês gostam de Royalezinho que é só skin, meu parceiro? Eu acho muito bom. O problema é que ele costuma ser mais caro, né? Começou ali com um girozinho de 99 diamantes. Agora todos os giros parece que vão custar 299. E não tem nenhuma skin masculina também, mano. Isso aí é preconceito. Ó, bora passando pra frente, mano, e foca na missão, cara. Ó, skinzinha do Mundial feminina. Vamos ver mais o quê? É, esse pacote é bem doido, né, rapaziada? Congratulations, esse pacote é muito legal. Eu acho que é um dos mais bonitos. E se não me engano, tem um pacotezinho aqui que é exclusivo desse evento, meu parceiro. Que é aquele primeiro pacotezinho lá, ó. Aqui, conseguimos mais um. Esse aqui é o pacote exclusivo, né, rapaziada? Bonito, mano. É, questionável, mano. Questionável, ó, ah lá, ele vai ficar por último. É, a Garena é gente boa. Só que não, né, rapaziada. Ó, mais um pacotinho aqui baixado. E aqui, basicamente, gastamos aí 2.100 diamantes pra zerar o eventinho novo, rapaziada. Comenta pra mim, mano, vocês acharam o evento roubado ou acharam esse evento justo, mano? Ó, aqui padrão, né, rapaziada. Agora, fi, eu vou passar diretão lá para o descontozinho de 7, meu parceiro. Ó, 9 diamantes aqui, a gente pode torcer pra gente ter sorte e conseguir alguma coisa boa, né, Brasil? Ó, conseguimos ali o cabelo do DJ. Agora, tentativa de graça. Mano, a melhor coisa que a gente poderia ganhar aqui é conseguir... O quê? Meu Deus, tropa! Nossa, mano, conseguimos de cara Vectorzinha, mano. Respeita, Brasil, respeita, cara. Agora, mano,
Nossa, cara, eu nem queria continuar roletando, mano. Mas o problema é que eu quero pegar aquele outro pacotinho também, mano. Vamos em busca do recorde mundial. Quem quiser aí, tropa, que eu pegue muito pacote na sua conta, comenta pra mim recorde mundial, mano. Ó, bora continuar. Conseguimos aí mochilinha maldição de aranha. 30% de desconto, mano. Ó, o down, Karina. Ó, não, mano. Sapato do Jess, tá de brincadeira. Vamos. Ah, eu queria que obteve todos os itens restantes, mano. É, deu ruim, né, rapaziada? Ó, vamos torcer pra pelo menos ter sorte. Coisa que não vai acontecer. Se depender da Karina, meu parceiro. Ah lá, 599 diamantes. Pacotinho da Siberiana. É brabo, mano, é brabo. Não vou reclamar, não. Porque esse pacote é literalmente um pacote muito bonito, manos. Ó, agora, fi, temos que passar pro eventinho bugado, né, rapaziada? Vocês já sabem, fi, que esse evento aqui é cabulosamente cabuloso. Pra conseguir alguma coisa que aqui a gente chora, meu parceiro. Ô, eventinho do cranco, rapaz. Ó, bora. E, tropa, eu tenho que dar uma conferida também, mano, nessa conta, nos personagens, né, cara? Talvez eu não tenha certeza se ela já tem algum personagemzinho tipo Crono, Alok, Camir ou qualquer outro que eu sei que vocês curtem, tá ligado? Temos que dar uma conferida antes da gente passar pra frente naquele modelo, mano. Ó, bora passar aqui, tropa. Eu acho que eu vou pular a animação também, mano. É, eu acho que é o melhor que a gente pode fazer, né, tropa? Ó, chuvazinha de caixa. Boa, meu parceiro! Esquizinha masculina, vi. Vou querer, rapaziada. Ó, agora eu vou pegar só os nossos girozinhos e vou meter-lhe o vapo, fi. Vou ficar aqui gastando diamante. É, se bem que a gente ainda não ganhou a skin feminina, né? É, eu vou dar mais um giro. Meu Deus, mano, isso que eu chamo de lucro, cara. Ó, pagamos 170, ganhamos 200 diamantes e o pacotezinho ainda, cara. O problema é que não tá vindo a paredezinha de gel, né, cara? Ó, bora, garinosa. É da tropa, eu vou desistir, mano. Não vou ficar gastando diamante aqui, não, porque o trem tá roubado que só a bobônica do rato, mano. Ó, aqui agora, vamos aproveitar. Pera, não, eu não queria roletar aqui, mano. Eu queria conseguir alguma coisa daqui, rapaziada. Vamos ver se vem pedra de evolução. Eu vou dar um jeito até de pular a animação. Ó, projeto, dois projetos. Rapaz. Ó, bora. Vamos, mais projeto, rapaziada. É, mano, eu acho que eu vou desistir dessa missão, hein, tropa. Ó, bora nada, bora nada. Eu quero pedra, cara, eu quero pedra, garina. Meu Deus, mano, pode ser ou tá difícil. Comenta pra mim pedra de evolução, rapaziada. Você tá doido, fi, tem condição, não? Ah, tropa, mais um projeto eu desisto, mano. Sério, vou passar pra frente, vamos embora. E aqui tá roubado que sua bobônica. Ó, uma pedra, agora eu consegui pedra, mano. Eu vou roletar só no giro de um também, fi, quer nem saber. Ó, bora, daqui também não vem nada. Pera, não, eu vou roletar mais uma vez. Mais uma, tropa, ó, última vez que eu vou roletar por aqui. Se não vier pedra de evolução, porra, papi, tô saindo fora, galera. Vou ficar gastando meu diamante aqui não, doido. Ó, aqui, é, esse daqui até que é brabo, né, rapaziada. Ó, cubo mágico e skinzinha, mano. Comenta pra mim, tropa, diamante, pra eu saber aí quem, quem gostaria que eu pegasse essa skinzinha do Diamante Royale pra vocês, ó. Aqui nada. Bora, 34 tokenzinhos, mano. Rapaz, eu acho que a raridade dela é roxa, né, rapaziada? Ó, raridadezinha roxa, mano. Ou seja, nada também, mano. Ah, não, cara, eu vou chorar, mano. Não é possível não, doido. Olha isso, rapaziada, vai vir agora, mano. Tô sentindo, nem vou pular animação, porque vai dar bom. Ó, bora, respeita. Ah, cara. Ô, meu Deus do céu, Berg. Ó, por aqui nada, mano. Eu vou fazer uma braba aqui da tropa. Pega a Lavizone, ó. Aqui, bora, mais alguns ticketzinhos pra gente fazer a alegria do povo. Ó, bora. Tá com desconto, né, Karina? Podia fazer essa braba pra nós, mano. Ó, nada também, rapaziada. Ô, meu Deus. Nossa, mas vai dar pra gente pegar muito ticket aqui, mano. Pega a visão, rapaziada. Aqui, ó, 600 tokenzinhos de estilhaço. É disso que eu tô falando, mano. 600, vai dar pra gente pegar, ó, 15, mano. 15, na verdade, dá pra pegar 16, meu parceiro. É disso que o Brasil gosta. Ó, vamos vir aqui agora naquele pique. 20 ticketzinho, Brasil. Só bora. Nossa, lotado de skin roxa, mano. É agora ou nunca, mano. Ó, bora. Ah, mano. Que isso, Karina? Que isso, mano? Ah, não, rapaziada. Chega, o coração dói, mano. Meu coração dói, cara. Eu achei que eu ia ganhar alguma coisa facinha aqui hoje. O negócio tá roubado que só a bobônica do rato, menino. Ave Maria. Será que eu roleto com diamante, mano? Ó, 800 diamantes na real, mano. Ó, bora, Karina. Pode fazer essa pra nós, mano. Faz uma pra Deus ver, né?
Ó, bora. Nada. Rapaziada. 106, mano. É, eu tô achando que a gente sentou foi na graxa agora, doido. Eu vou pagar mais diamante de verdade, diamante do meu bolso, pra roletar nesse negócio. Por mais que eu acho que a gente se deu mal. É, eu tenho certeza, mano. Não acho, não. A gente se deu mal, rapaziada. Ah, não, mano. Ó, bora, vamos. 18, não, eu só saio daqui com esse skin, mano. Não, na verdade, não vou falar isso não, rapaziada. Porque vai que eu preciso gastar mais... Vamos! Boa, mano! Que isso, tropa? Vocês viram, mano? Raridadezinha dela ali tava branca. Que isso, cara? Isso que eu chamo de bug, meu parceiro. Respeita! Já comenta pra mim, diamantezinho royale. Ai, calica! Ó, bora roletar aqui agora, tropa? Porque a gente precisa pegar esses skins aqui, mano. Agora que a gente pode preparar os diamantes, que o trem vai tá roubado, menino. Ó, bora. Congratulations. Conseguimos sapato. Bora, mais um congratulation, mano. Ó, pintura facial. Ah, dá, cara. Ó, olha lá, outra. Que é isso? Outra pintura facial, mano. 10 de luck. Vamos torcer pra vir alguma coisa boa, rapaziada. Ó, bora, mais um congratulation, mano. Alguma skin, Garena. Para de me dar pintura facial, mano. Eu não tô querendo pintura facial, não. Muito bom, tropa. Consegui uma brabuleta, mano. Bora. Ó, cabelinho. Nossa, tamo no lucro, mano. Teve um dia que eu roletei aqui mais de 150 vezes e não tinha conseguido nenhuma vez. Eu acho que hoje a história se repetir, parece que não, né, rapaziada? Ó, congratulation. Ah, mano, brinca não, Garena. Ó, outro congratulation, mano. Ah, não, cabelo do ciclope, mano. Tá de sacanagem. Ó, bora, mais uma, mano, mais uma. Só se não vier brabuleta, eu já tô feliz, tá ligado? Ó, mais uma douradinha do hype. Bora, que é? Congratulation. Ai, meu Deus. Calça horrorivelmente horrorível. E aqui pintura facial também dá ruim, né, tropa? Ó, ainda temos 5.300 diamantes, ou seja, ainda tá bem tranquilo, hein? Tá bem tranquilo. Não vou falar que complicou a situação, porque a gente ainda tem esperança, mano. Enquanto tem bambu, tem flecha, tá ligado? Ó, bota, que não é interessante pra gente agora. E bora. Nossa, nada dourado, mano. Ó, oh, congratulations, deve ser outra pintura, mano, olha lá, o que eu tô falando, Berg. 38 de luck, só bora, filho, só bora, que o pai não vai desistir não, rapaziada. Ó, oh, congratulations, ah, mano, tropa, qual foi, mano, a Garena tá me tirando. Ah, não, é muito troll, mano, comenta aí, Garena é troll, mano. Tem condição não, doido. Ó, oh, bora, várias skinzinhas douradas de novo, mano. Não é possível, mas será o Benedito. Ó, oh, bora, congratulations. Nada de novo, cara. Ai, respira, mano. 4.200 diamantes. A gente ainda tá na função, né, rapaziada? Tô fazendo nada. O que que é um peido pra quem já tá cagado, mano? Vamos continuar aqui, ó. Bora, 270 diamante. Naquele pique. Mais uma skinzinha dourada. Tomara que venha, mano. Pelo menos... Ai, nossa. Ai, que pancada que eu dei na minha cabeça, mano. Nunca vou... Não, mano. O pior é que eu não ganho a skin, eu machuco, mano. Ô, oh, meu Deus do céu. Ah, não, não tem condição não, doido. Olha só, rapaziada. Várias skins douradas, mano. Não é possível que não vai vir uma das especiais, né? Ó, oh, bora. É possível sim, mano. É possível sim. Nunca duvide de uma Garena com raiva, mano. Nossa senhora, doido. Ave mais Johnson. Aí o 30 só o cranco do cranco, menino. Ó, oh, congratulations, bora. Ah, mano, máscara do ciclope. Será que eu consigo já trocar alguma coisa, cara? Ó, oh, aqui, solar token. Ulala, pera, pior que dá pra trocar, hein, mano. Mas o problema é que aqui é 90 mais 30, 120. Eu acho que é isso, tá faltando um pouco ainda, rapaziada. Vamos dar mais algumas roletadas por aqui, então. Que daqui a pouco a gente passa pra frente e consegue mais coisa boa, né? Ó, oh, bora. Nada, quantos tokenzinhos? Eu acho que só mais um giro já dá, rapaziada. Ó, bora, se vier agora, bom. Se não vier agora, também não tô nem aí, que vai dar pra eu pegar as skins que eu já quero, mano. Ó, 124. É, mano, pelo menos já deu pra gente trocar, né, rapaziada? Ó, vem aqui, pega a skinzinha do fogo naquele modelo muito, muito brabo mesmo. Vamos pegar de uma vez também, ó, skinzinha da água naquele pique. E, rapaziada, comenta pra mim, mano, qual que vocês preferem, skin de água ou skin do fogo, meu parceiro? É, o pai tá meio bom. Ah, faltou token!
Como assim, Garena? Faltou 6 tokens. Ai, Calica, chama, rapaziada. Já faltou nada, vi. Agora a Garena fez amor, filho. Respeita, doidão. Tá ligado, né, minha tropa? Coisas mais do que leves. Pode comentar aí o L de Lepuzeira pacotão, fi. O pai também tá bom da tropa. Ó, aqui mais nada. Aqui eu já peguei, né, Garena? Sai fora. E aqui agora, mano, o problema é que eu queria roletar pra conseguir pedra de evolução, mano. Ó, vamos tentar, né, rapaziada? Eu vou só roletar esses descontinhos aqui de 50%. É, não é o ideal, não. Mas já tá valendo, né? Ó, bora. Mais um e mais nada, meu parceiro. Eu não vou continuar aqui, não, rapaziada, porque ali é prejuízo. Ah, eu esqueci de pegar, mano. Ah, eu brinco demais, tropa. Ó, eu vou tirar aqui essa skin de panda. E agora, deixa eu pensar, cara. Eu vou tirar também... É, esse paraquedas, mano, paraquedas já tem na conta também, ó. Bora, 9 diamantes, cara, podia compensar aí todo o azar que a gente teve e lançar a braba da skinzinha evolutiva pra gente baratinho, né, mano? Ia ser só o hype do hype. Já comenta pra mim, skin da evolução, mano, pra eu tá pegando essa skinzinha pra vocês, ou até mesmo pra eu tá dando essa quantia pra vocês, mano. Mas lembra de deixar o seu ID, se você tiver Instagram, pode deixar seu Insta aí também, que a gente vai dar uma valorizadinha naquele modelo, mano. Ó, conseguimos aí carro esportivo, braba Abônico. E agora, meu mano, temos que dar a sorte, rapaziada. Mochila 299. Bora. Ai, pacote, mano. Pelo menos vai mais um pra coleção, né? O problema agora é se vier o emote, mano. Aí eu vou ficar triste, doido. Ah, não, Garena. Que isso, cara? Brinca muito, rapaziada. 599, né, mano? Fazer o quê? Pelo menos já tá ali na cotinha agora, MP5zinha da Divindade Naga. Explique, meu parceiro. Ó, pega aqui caixa e pega aqui caixa. Mano, hoje eu acho que a gente bateu o recorde com toda certeza em questão aí, falando de pacote, meu parceiro. Muito pacote que a gente conseguiu hoje, ó. Pega a visão. Lá, o 17 pacote do hype, fi. Tem que respeitar, doido, ó. Aqui, vamos aproveitar pra abrir esse tokenzinho. Deixa eu ver se eu consigo dar upgradezinho agora, fi. Na nossa... Ué! Cadê os... Ah, tropa, brincou, mano. Nossa, brinquei demais, eu esqueci. Eu simplesmente abri a caixinha de token de famas e achei que era de MP5. Aí, Lepuzeiro não tá maluco não, doido. Ó, aqui, caixazinha de pet. Se vier o pet, ó, conseguimos o emote, né? Eu ia falar que se vier o pet é lucro, mano, mas quase nunca vem, ó lá. Ih, rapaz, não é que deu bom, rapaziada? Petzinho, mano. Respeita, veio absolutamente tudo do pet. Nunca mais falo nada da Garena. Ó, bora. Caixazinha de cabeça. Caixazinha também. Uou, que isso? Rapaz, é só reclamar. É assim, agora, Garena, que funciona? Ó, bora. Mais nada, mais carinha também hypada. Fragmentola de cubo naquele modelo. Caixazinha, agora foi, né, rapaziada? Caixazinha brabônica. E aqui, meu parceiro, nós estamos precisando de token, né, rapaziada? Duas MP40 que a gente ganhou hoje, mano. Eu tava querendo token, tropa. Ó, 34, mano. Bora, pacotinho, pacotinho, Garena, vamos. Granada, mano, uma granada, Garena. Ó, bora, congratulations, M14. Ô, Deus, sou eu de novo, Deus, porra, que é, cara? Ó, congratulations, qualquer skin tá... Ai, qualquer skin tava bom se fosse skin de arma, né, tropa? Pacotezinho de pintura facial, é brincadeira, mano. Só pode ser sacanagem, não é possível. Ó, aqui, pera, deixa eu conferir se eu esqueci de alguma coisa da tropa. Eu tô achando, mano, que não, né? Ó, é daqui nada. Deixa eu aproveitar aqui também, ó. Caixazinha, essa caixa, 34. O problema, deixa eu comprar 5 caixas dessa. Ó, 150. Boa, será que deu token? Ai, Calico, uma caixazinha só, mano. Ó, bora, abre aqui, pega mais um pacotinho hypado, pacotinho do coelho, pacotinho de Páscoa, muito doido. Quem gostaria de ter esse pacote do coelho, já comenta pra mim, coelho. E aqui, rapaziada, ó, o que eu devo ter, tá mais perto é essa caixa daqui de peitoral. Vou tá comprando uma, fi, seja o que Deus quiser. Ah, já era de se esperar, né, tropa? Já era de se esperar. Tá tranquilo, mano. Pega nada aí, nem pode. Tudo nosso e nada da Garena. Ó, bora abrir, então, os nossos pacotinhos de hoje. Hoje foi chuva de pacote. Só evento baixado, mano. Servidorzinho do Brasil até que tá com uns eventozinhos bons, né, da tropa? Olha lá, ó. Skinzinha de fogo. Tem que respeitar. Muito top. Skinzinha de água também.
adicionar aquele modelo. E agora, fio, ó, eventinho web, ó, royalizinho novo, royalizinho novo, royal... Ah, não, esse aqui é aquele royale que a gente ganhou 1 bilhão de brabuleta. Ó, pacotezinho do Duque Mariposa, jogos de verão, pacote feminino. Ua, esse pacotezinho aqui é cabuloso também, né, rapaziada? Você tá doido, mano, que pacotezinho doido. Ó, diamantezinho royale, mano. É, essa calça aqui dá pra fazer algumas combinações, né, tropa? Braba, mano, curti. Ó, essa daqui é a nova skinzinha também que chegou no evento. Aparentemente, ó, esse cabelinho dela é bem doido também, né, rapaziada? Esse cabelinho é essa máscara, mano, vai dar pra fazer muita combinação, filé. Ó, aqui mais um pacotezinho do hip hop e pacotezinho também da raposinha mágica. Mano, hoje, tropa, eu vou tentar lançar uma combinação feminina só pra combinar com a nossa continha naquele modelo, né, rapaziada? Ó, vem aqui, vamos lançar, fi, só a combinaçãozinha dos deuses, ó. Cabelinho, não, vamos lançar um cabelinho branco. Ou esse cabelo aqui é muito doido. Agora, fi, mascarinha tem que ser uma diferenciada das iguais, né? Ó, essa daqui, respeita. Agora, fi, pinturinha facial. Olha lá, tropa. Olhinho de Renata, fi, respeita. Agora sim, doido. Ó, aqui, esse peitoral é hypado, né? Mas eu não vou deixar ele, não. Ó, esse daqui é bem louco também, mano. Rapaz, o que que eu deixo, hein, tropa? Ó, eu vou tentar deixar esse. Eu sou péssimo de montar combinação feminina. Eu acho que vocês estão percebendo, né? Ó, aqui. Não, o problema é que essa aqui é a skin, né, tropa? Rapaz, o negócio ficou ruim demais, doido. Ave Maria. Eu não sei montar combinação feminina, não, tropa. Ó, aqui, pera. Eu vou deixar aquela calça, essa daqui mesmo. E vou trocar só essa blusa, mano. Agora. Eita, preula. Agora misturou, foi tudo, mano. Rapaz, o negócio complicou todo, rapaziada. Ah, vai ficar essa blusa aqui mesmo, mano. Sem fazer combinação feminina, não. Vai ficar isso mesmo. Tô nem aí, meu parceiro. Ó, aqui, fica essa bota aí. Esqueça. Ih, olha lá o que ela tá segurando aqui, tropa. Eita, pila. É só o bug do bug, mano. Ave Maria, doido. Ó, escarzinha megalodona? Não, filho, sai fora. Eu quero colocar a nossa Vectorzona do hype, meu parceiro. Ó, coloca pra exibir no lobby. Vamos colocar pra exibir aqui também nosso carro esportivo. Colocar aqui algumas armitas que a gente conseguiu no videozão de hoje, ó. Panelinha hypada e MP5 também. Naquele modelo, isso aqui é diferente? Ah, não, só tem um efeitozinho diferente. Ô, da tropa, que isso, mano? A gente tem que ter algumas panelas aqui hypadas, né? Brabo, gostei. Vou querer. Ó, aqui, é, paredinha de gel a gente não conseguiu a nova, mas não pega nada. E pranchezinha, temos uma 3D aqui também, só pra complementar naquele modelo. Enfim, rapaziada, espero que vocês tenham gostado demais desse videozão, gemando uma conta level 1. Quem quiser ganhar essa conta, é só comentar pra caramba. Quem quiser ser gemado também, pode responder as perguntas que eu vou estar perguntando o que, que você prefere. Enfim, rapaziada, eu vou ficando por aqui. Amanhã tem mais. Um abraço do Mito, valeu, falou e fui!